fique boca maldita, vai chover. Se chover, ela vai tomar um banho de chuva. Não chover? É, ué, já estamos aí pra se molhar mesmo. Filhinho, dá um oi aqui pra gente. E aí, como é que galera? Tá? Beleza, galera? Uhul! Vamos ali na praia. Até já. Vai dar 8 vezes cartão não lido. Eu aposto 3. 3 vezes? 3. Eu aposto que vai dar 4 vezes. 3, 2 vezes vai dar cartão não lido. Quantas vezes vocês acham? 2. Oi? Eu queria pagar. Toma, dinheirinho. De volta. Cartão não lido. De nada. Fica com Deus, tá? Ela conversa comigo sempre que eu passo. Eu queria conhecer essa mulher que fica falando. Sempre que eu passo, ela quer conversar comigo. Essa mulher, cara. Fala galera,
Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui em Oeiras. É uma praia do município de Portugal. Na praia, aproveitando aqui a praia. Por aqui tá tranquilo. O pessoal respeitando o distanciamento. Nosso amigo Juninho. Gil. Aqui com o Juninho. Aproveitando aí a praia. Vamos ver a aposta do Juninho pro Gil. O que você quer apostar? Um litro de uísque. Um litro de uísque que eu chego nas meninas e dou a mão pras meninas deitadas no chão? Eu pago um litro de uísque se você fizer isso. Tá apostado. Mentira! Não, mas se ela pegar na sua mão, sim. Não, então vai perder. Vai perder, vai perder. Vai perder. Então você vai perder, vai pagar pra mim. Ah! Valeu, valeu. Os bastidores, depois da praia. Mas continua do mesmo jeito que nós saímos daqui, ó. Qual que é a próxima pegada? Ah, galera, e como o Gil ganhou a aposta, como vocês viram, vamos aqui fazer a entrega do uísque. Olha aí. A dancinha da vitória! Vem, papai!